Bom dia, meu povo e minha pova! E hoje, dia 21 de dezembro de 2021, dia de Lia, né? Que hoje é aniversário da minha irmã Lia Macedo. E nós não vamos fazer nada especial, mas nós fizemos aqui para completar o almoço uma verdurada. O nosso almocinho, ela foi pro médico lá em Campos. Então, quando ela chegar, ela vai degustar uma verdurada com bife de alcatra, tá ali já temperado, só escutando a conversa, para fritar na hora, né? Fizemos um bolo cremoso de fubá e eu vou dar a receita dessa verdurada aqui que vai completar o nosso almoço. É bem simples, tá? Então, povo e pova, companheiros e companheiras do meu canal Aline Léo, já vão curtindo, compartilhando, indicando para os amigos, né? Se inscrevendo, tá bom? Dando essa força aí para amiga. Para essa verdurada, vocês vão precisar de 2 batatas baroas, uma batata portuguesa, uma batata doce. Ah, mas tem muita batata. Era o que tinha na geladeira, né, povo? E eu queria comer essa salada aí verdurada. Uma cenoura, um chuchu, 2 ovos cozidos. Isso tudo vocês vão cozinhar em sal. Com pouco sal, claro, né? E depois vocês vão fazer um refogado em outra panela de 2 dentes de alho, meia cebola, meio pimentão, pimenta do reino opcional, chimichurri e mais um pouquinho de arisco que eu botei para dar uma temperada nesse refogado, né? Só um pouquinho mesmo, porque eu não gosto muito de sal, porque dá retenção de líquido. O azeite, né? O que vocês preferem aí. Aqui na casa de minha irmã Lia, a gente sempre tem azeite português porque ela ama. E depois que tudo tiver cozido em sal, né? Vocês vão picar, tirar as cascas. Quem não gosta de casca, eu boto batata doce com casca, por exemplo. E a batata baroa também botei com casca. A batata portuguesa eu tirei a casca. A cenoura também tirei. O chuchu eu tirei e os ovos eu também tirei a casca, claro, né? Então, depois de tudo que vocês refogarem, o alho, a cebola, o pimentão, acrescentarem a pimenta do reino e o chimichurri, vocês vão botar o azeite português, bastante azeite português, por cima e tudo, tá bom? Então, essa foi a nossa verdurada. Em outra oportunidade, eu vou dar a receita desse bolo cremoso de milho, porque como eu ainda não parti, eu não sei se tá gostoso, né? Eu vou deixar para partir quando a aniversariante estiver aqui, né? Que no momento ela não se encontra. Mas esse vídeo vai especialmente para ela, tá bom? Vou deixar aqui a nossa fotinha junto. Vocês vão achar estranho, porque nós duas somos bem diferentes. Eu sou fofíssima e ela é magríssima. Mas acreditem, pode acontecer. Um beijo bem grande para minha irmã. Desejo só saúde, cada vez mais prosperidade. Ela me hospedou aqui esse tempo todo, então ela merece tudo de bom na vida dela. E, lógico, né, que ela já me ajuda desde quando eu nasci, porque a gente tem uma diferença de idade grande. Então, ela é uma irmã-mãe, tá bom? Fiquem com Deus, um beijo. Vocês viram aí a minha sobrinha interrompendo, o que não era para ela interromper, mas isso acontece nas melhores famílias. Beijo. Ele vinha sem muita conversa, sem muito explicar. Eu só sei que falava e cheirava e gostava de mar. Sei que tinha tatuagem no braço e dourado no dente. E minha mãe se entregou a esse homem perdidamente. Ele assim como veio partiu, não se sabe pra onde. Me deixou
deixou minha mãe com um olhar cada dia mais longe, esperando parada pregada na pedra do porto, com seu único velho vestido cada dia mais curto. Quando enfim eu nasci, minha mãe embrulhou-me num manto, me vestiu como se eu fosse assim, uma espécie de santo. Mas por não se lembrar de acalantos, a pobre mulher meninava cantando cantigas de cabaré.